Tem 27 anos. É natural da cidade de Braga. Guarda-redes do Portimonense. Ricardo Abel Barbosa Ferreira. Sim, comecei a minha formação em Braga. Estive lá até o meu último ano de júnior. Depois, no primeiro ano, vim parar ao Algarve. Fui ali ao Olhão e pronto, e na altura subimos divisão também no Olhanense. Mantive-me lá mais uma época na seguinte, na primeira liga, não joguei muito, até só fiz a parte das taças. E depois de uma nova aventura, fui até a Madeira, estive lá 3 anos. Tive uma primeira época na equipa B que foi muito boa e positiva para mim, ganhei jogos na altura que era o que eu precisava. Depois, na época seguinte, estreiei-me na primeira liga e tudo mais. Continuei também Taça de Portugal e tudo a fazer uns jogos. Até que vim parar a Portimão e tenho cá estado. É conseguir pôr este clube na primeira liga. Sim, falta-nos o grande objetivo agora que surgiu depois do principal, que era a subida. E agora, claro, queremos ser campeões, mas sim, mas o principal foi conseguido e quer coletivo, individual, foi uma época muito positiva. Sim, sem dúvida, sinto que foi importante, ajudei também a equipa nos objetivos. E lá, claro está, individualmente foi bom também. Os jogos trazem-nos isso. É uma posição um pouco mais específica, mas claro que os jogos nos ajudam à maturidade e essa experiência vem tudo seguido por aí e sim, sem dúvida que me sinto um guarda-redes. No topo na carreira, acho que todos os jogadores de miúdo sonham com a Champions, com representar seleções, cada um com o seu país, claro. Acho que isso é o sonho principal de cada jogador. Atingir sempre os altos patamares, neste caso, eu falo por mim, vou metendo uma etapa, vou metendo um objetivo ou dois, consoante eu sinto a realidade de que estou inserido neste momento. Até aqui agora era atingir a Primeira Liga, conseguimos a Primeira Liga, agora quero jogar na Primeira Liga e depois, no meu íntimo, vou meter os meus objetivos e é um pouco isso. Sim, adoro Portimão, Portimão recebeu muito bem e tanto é que eu e a minha família e a minha esposa temos cá casa e gostamos muito disto. Se assim não fosse, não teríamos adquirido aqui casa e temos cá, gostamos muito disto. Sinto que as pessoas gostam de mim pelo que eu tenho feito, pelo profissionalismo que meto no futebol, neste caso. E sim, sinto que as pessoas gostam de mim e eu também gosto muito das pessoas de Portimão. É recíproco. Grato pelo apoio que sempre manifestaram. São, sem dúvida, muito importantes para nós. Às vezes as pessoas não têm noção do quanto são o 12º jogador. E eu acho, eu falo por mim, ninguém erra no futebol por querer. Eu acho que nenhum adepto quer mais que as coisas corram bem do que eu. Eu quero fazer o melhor, quero ser o máximo perfeccionista possível. E às vezes pensar que não somos máquinas, que ninguém está longe de falhar, um erro ou outro acontece. Pá, e é aí que eles que são realmente mais importantes e nos levantam e nos ajudam a bora, seguir bem mais e temos que ultrapassar e encarar as coisas de frente. E tem que ser muito importantes nesse sentido. Sem dúvida que para o ano Portimonense vai ter mais dificuldades de conseguir ganhar tantas vezes como conseguiu esta época e eles têm que estar do nosso lado. Vão ser muito importantes. É um rapaz tranquilo, sou amigo do meu amigo e é isso. Iris, Google Dolls. Know that you feel me somehow. Tem alguns gostos. Scarface, Seven, Godfather. Como se chama? Antonio Montana. Then when you get the money, you get the power. Then when you get the power, then you get the woman. She like me. You must be kidding. What you talking about? O Alicerce está lá comigo nos maus momentos e todos os objetivos que eu tenho para o futuro é sempre com eles no pensamento.
tenho, desde que me tornei pai, quero deixar um bom exemplo e passar uma boa educação para o meu filho. E nunca falhar aos meus, principalmente isso. Era, nunca pensei nisso. Desde cedo que estou ligado ao futebol e que era o meu sonho de infância e felizmente consegui concretizá-lo e eu digo muitas vezes, até em comentários com os meus colegas, que sou privilegiado por poder ganhar dinheiro a fazer o que eu gosto. Isso é uma realidade.